aí, Neto. É nóis, irmão. É nóis. Tá filmando ou é, não é a foto? Filmando, velho. Tá bom, cadê o filmador? Bota pra filmar, hein? Tá filmando, mano? Tá filmando? Tá. Vamos embora, então. Corta! Bola. Faz a próxima aí, vamos ajeitar aí. Isso aí é o lançamento da primeira corda, hein? Agora vamos preparar e lançar a segunda aí. E aí, Jota? Fica esse negócio no peito aí. Qual? Nosso patrocinador aí, Mormai, é isso? Esse aqui é o nosso patrocinador, Mormai, né? Ai. Tira essa corda aqui, ó, João. É nove, irmão. Vamos lá. Só puxa, puxa ela aí. Puxa ela pra aí. Tamo junto, Sérgio, irmão. Tamo junto. Alcança essa corda aí, João. Vamos seguir o lançamento aí. Vai lançar as duas. Lançar as duas, né? Agora a honra é minha. É o visual aí das cascatas do Anelino sendo batizadas hoje. Previsão de saída de 9, 10 horas da noite. Isso aí.